televisão que tinha caído. Nossa, é beirada, hein? Sendo que passou do lado da casa da minha tia. Era a casa da minha tia e minha casa do lado. Só que não levou. O resto levou tudo. Mas ali tá tudo soterrado. Tá tudo morto aí embaixo. Tá tudo morto. Tem muitas pessoas aí. Bem mais, vamos botar umas 500 pessoas aí embaixo que eles vão encontrar. Vão encontrar, porque só naquele meio ali era um, tipo assim, era uma vila de casa. Quanto? Vila de casa. Como a equipe trabalha manualmente com pais, com colheres, etc., para que a gente busque com muita calma os desaparecidos, você corre o risco muito grande da equipe se cortar, se machucar. Então isso, obviamente, leva ao risco de transmissão de doenças em função de você estar no meio de um aterro sanitário. Obrigado.